boa noite a todos e a todas. Meu nome é Alexandre Rolo, eu sou conselheiro estadual da OAB e sou presidente da Comissão de Cultura e Eventos da Ordem dos Advogados do Brasil. Em meu nome, em nome da diretoria da OAB, eu quero então dar as boas-vindas a todos e a todas à Casa Virtual da Advocacia e da Cidadania, que é a Ordem dos Advogados no Brasil, nesse evento especialíssimo da noite de hoje. E eu digo especial porque não é um evento da Comissão de Cultura e Eventos, é um evento que nós temos em parceria aí com a queridíssima Comissão de Direito Constitucional da OAB, que é tão bem presidido pela querida amiga, a professora doutora Luciana Berardi, e também é vice-presidida essa comissão por um outro querido amigo, meu veterano dos bancos da faculdade, da PUC, doutor Marcelo Fiori, que tem feito aí uma dupla dinâmica do direito constitucional brasileiro, que tem feito uma gestão, esses dois amigos, uma gestão excelente à frente da Comissão de Direito Constitucional. Quero agradecer ainda os nossos colaboradores que possibilitam que nós estejamos aqui online, e eu faço em nome da Deise, do Danilo e do Vinícius. Enfim, mais um evento de qualidade, com certeza. Temos aqui conosco não só o professor Marcelo, a quem eu já dou a minha boa noite, como também o professor Luciano Tim, que já será apresentado na sequência pelo doutor Marcelo. Doutor Luciano, que nos recebe no aeroporto, ele tem um voo para pegar aí para embarcar às 7h40, portanto, o nosso evento de hoje vai ser um evento mais curto, mas eu tenho certeza que, ainda que mais curto, nós vamos ter aí uma qualidade excepcional, como são os nossos eventos aqui da Comissão de Cultura e Eventos, e principalmente aqueles em parceria com a Comissão de Direito Constitucional. Então, sem maiores delongas, eu quero passar a palavra ao querido amigo Marcelo Fiori, vice-presidente da Comissão de Direito Constitucional da OAB, para fazer, então, a apresentação do nosso convidado de hoje. Está com você a bola, Marcelo. Muito obrigado, meu amigo Alexandre Rolo. É sempre um prazer estar aqui junto com você, dividindo essas mesas virtuais. É mais gostoso quando a gente pode dividir as físicas, mas por enquanto, como é o que nós temos, então assim prosseguimos. Já foi dessa maneira no ano passado, com as webinars de terça da Comissão de Direito Constitucional. A gente teve bastante gente bacana aqui, com o suporte do Rolo na Comissão de Cultura e Eventos. Eu queria aproveitar para saudar o nosso presidente, Chico Augusto Silva dos Santos, nosso presidente, Ricardo Toledo, que nos tem dado todo o suporte na realização dessas webinars, trazendo não só aos advogados, mas também aos estudantes de direito e aos curiosos, de maneira geral, que têm acompanhado o judiciário e o desenrolar das leis ultimamente no Brasil. Porque diariamente o Supremo Tribunal Federal está na capa dos jornais. Então, isso faz com que as pessoas precisem do mínimo de informação a respeito da nossa área, a respeito das leis com as quais nós lidamos todos os dias. E a gente pretende, de alguma maneira, tirar um pouquinho o estigma ou as pessoas do grupo do achismo, porque tem muita gente que acha muita coisa e não sabe absolutamente nada sobre assuntos que opina. E por conta disso, a gente tem feito essas webinars para tentar munir as pessoas de um pouquinho mais de informação. Foi nessa linha que a gente resolveu convidar o meu caríssimo professor Luciano Benetti Tim, professor, de fato, ele não só é professor da Fundação Getúlio Vargas em São Paulo, nas matérias de direito e economia, direito e desenvolvimento, direito e regulação econômica, também é professor do IDP de Brasília, do SEDES em São Paulo, e é aí que eu faço uma referência especial aos nossos colegas do SEDES que estão nos acompanhando hoje, e aí da onde eu chamo o meu professor Luciano Tim, a quem eu tive o prazer de conhecer no mestrado, que abriu as portas para a gente desse tema tão novo. Tá bom, um tema que deve ter aproximadamente 20 anos. Professor, se eu errar alguma coisa, por favor, me reprima nas aulas.
mas a princípio o direito, vamos chamar análise econômica do direito, é algo que tem aproximadamente 20 anos e que tem como objeto principal a avaliação ou a análise das consequências econômicas de decisões judiciais, as consequências de determinadas leis, ações que a gente acompanha dentro do judiciário. O professor Luciano tem acompanhado isso diariamente aí nos seus últimos anos. Eu arrisco dizer que o professor Luciano Tim é a maior assumidade do tema análise econômica do direito no Brasil hoje. Se eu estiver falando isso tendenciosamente, não vai ter o menor problema, porque ele sabe que eu sou um admirador do trabalho, especialmente depois que a gente passou a conviver um pouquinho. O professor Luciano Tim, que é pós-doutorado no Departamento de Direito, Economia e Negócios na Universidade da Califórnia, em Berkeley, doutor em Direito dos Negócios e da Integração Regional na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, tem LLM em Direito Econômico Internacional na University of Warwick, como bolsista da British Council, é mestrado em Direito Privado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e tem um extenso currículo que eu vou me permitir não ler completamente, porque senão nós vamos perder a parte mais importante, que é essa aula que o professor Luciano se predispôs a dar para a gente. Então, eu vou agradecer a todos vocês, agradecer o meu amigo Rolo, o pessoal da Comissão de Cultura e Eventos, o nosso presidente e vice-presidente, a minha amiga Luciana, que deve estar em trânsito nesse momento, e passar diretamente a palavra para o professor Luciano Tim, para que ele nos muna com um pouquinho mais de informação. Professor, a bola é toda tua. Bem, querido Marcelo, querido Alexandre, obrigado pelo gentil convite, honrosa e gentil apresentação. Eu fiz o que eu pude para estar aqui com vocês hoje, né? Então, saúdo aqui os nossos advogados, advogadas de São Paulo, com certeza não restrito, né, esse evento à OAB de São Paulo, mas o evento da OAB de São Paulo. Então, fico muito, muito honrado e não quis perder, e por isso que eu estou de máscara, tá? E vou pegar o último avião, que com essa questão da Covid, diminuíram os voos, então o último voo é às 8h25, eu tenho que embarcar ali às 7h45, mas a característica de um professor de Law and Economics, como muitos, é buscar eficiência, né? Então, a ideia é que a palestra seja o melhor possível, sem prejuízo, né, do tempo. Aliás, há quem diga que a palestra é tão boa quanto curta. E sendo curta, ela é uma boa palestra, né? Então, a ideia de trazer aqui alguns conceitos, inclusive, estou voltando por Guarulhos, né, o aeroporto mais longe, mas nada limita essa vontade de estar aqui com você. Bom, e só não tiro a máscara por razões óbvias, né? Mas, enfim, não é desrespeito aí ao público. Ao contrário, né? Então, análise econômica do direito, alguns conceitos iniciais, depois a gente pode discutir no tema do direito constitucional, enfim, apesar de ser um evento da Comissão de Cultura, etc., acho que, enfim, dá para discutir em vários campos. A análise econômica do direito, eu começo sempre dizendo que a gente não deve temer a economia, porque, no fundo, o pai da economia é Adam Smith, que era um jurista, um filósofo, né? E preocupado, basicamente, com os comportamentos morais, né? O livro mais importante dele talvez seja A Teoria dos Sentimentos Morais, ele mesmo liberal, porque, assim, esse liberalismo de gibi, de orelha de livro que circula no Brasil, de segunda, terceira categoria, às vezes, assim, quando a gente escuta, né, nenhum liberal sério vai dizer que as pessoas devem ser abandonadas, assim, à sua própria sorte. Então, o Smith falava da teoria dos sentimentos morais como a necessidade de empatia pelo outro, né, pela outra. O que é importante em momentos de pandemia, né, a gente precisa ter empatia com as pessoas, né.
Agora, Smith também escreve um livro sobre desenvolvimento, e ele sugere que países que limitarem o poder tendem a ter mais sucesso econômico. Limite do poder do rei político e limite do poder do rei, é constitucional, né? E limite do poder do rei na intervenção na economia. Tem essa perna que muitos constitucionalistas brasileiros acabam esquecendo, tem essa perna de limitar o poder na intervenção econômica. Países que fizeram isso prosperaram. A Inglaterra é um exemplo claro do que virou, Estados Unidos, enfim, você tem que ter os freios e contrapesos, né? Na limitação do poder central. Por exemplo, em Portugal, creio que o rei tinha mais poderes, enfim, mas o ponto ali era o que gerava desenvolvimento. E para dizer que o Smith era um filósofo que dava aula de jurisprudence, né? Teoria do direito, na faculdade de direito, e ele que inventou, então, assim chamada economia. E a preocupação, então, é uma teoria de comportamento humano. Então, a economia é uma ciência social. Não é uma ciência natural, da natureza, né? Porque o objeto de estudo da economia é o comportamento humano. Presumindo algumas coisas, toda ciência é um recorte. Nenhuma ciência explica tudo, né? A física do Einstein não explica, a teoria da relatividade do Einstein não explica tudo, né? Se eu agora quiser me separar, eu brinco, não é o caso, mas não é a teoria da relatividade. Nem a psicanálise explica tudo, né? Porque às vezes o que eu escuto é, mas a análise quando não explica tudo. Claro que não, nada explica tudo. Então toda ciência é um recorte metodológico, porque a realidade é muito complexa. Então, a gente tenta simplificar a realidade sem perder contato com ela. Então, os economistas têm essa preocupação com o comportamento humano. Eles têm uma preocupação com o comportamento humano e têm uma preocupação com os recursos naturais. Por isso que não há qualquer contradição entre economia e ambiente. Eu brinco que se a gente achar que os recursos, que os economistas estão errados e os recursos naturais não são escassos, a gente deveria revogar o direito ambiental, que é um direito que existe para proteger recursos escassos. Então, a natureza do direito ambiental, ela é econômica. Economia não é fazer o que as empresas querem. As empresas podem querer fazer um cartel, isso não é bom, isso é proibido, inclusive, do ponto de vista de direito econômico, porque a gente sabe que cartel, economicamente, é ruim para a sociedade. Então, a economia é uma teoria comportamental que trabalha com a escassez de recursos, diz que as necessidades humanas tendem ao infinito, a gente sabe, o ser humano, né, a experiência socialista deu errado, não porque não entregou o prometido, que é dar o básico, porque não alimentou a alma, não alimentou a alma. O ser humano quer sempre mais, do que você, isso é a pirâmide, né, de Maslow, das necessidades, você vai indo até o transcendental, você vai cobrindo aquelas necessidades até chegar ao desejo de ser feliz. Tomara que não vire uma obrigação do Estado, do jeito que as coisas vão no Brasil, daqui a pouco o Estado é obrigado a me dar felicidade. Bom, então, como diz o ministro Barroso, né, somos viciados em Estado, daqui a pouco até isso o Estado vai ter que prover, né? Eu concordo aqui com o Barroso nesse ponto. Então, a ciência econômica, ela tem essa preocupação com o comportamento, com escassez e, portanto, com tomada de decisão estratégica, baseada em custo-benefício. O que isso nos traz para o direito? Nos traz para o direito que nós perdemos uma teoria comportamental e consequencialista no direito. Com Kelsen e a sofisticação da teoria jurídica, a partir de então, onde eu posso fazer mestrado, doutorado em direito, nós focamos o estudo do direito sobre as normas e princípios. E o que esquecemos dali? Do comportamento humano, né? Porque quem é que disse que se eu passar uma lei as pessoas vão cumprir? Eu estou aqui de máscara, mas estou olhando para o lado, estou vendo que tem gente que não está. E aí? Vamos processar todo mundo? Então, você sempre tem uma tomada de decisão sobre uma regra jurídica. Pode ser uma regra do regulador, o regulador pode passar uma regra, aconteça isso, e na prática aconteceu outra, porque as pessoas tomaram outra decisão. Caso contrário, os presídios estariam vazios, né? Não pode matar. Bom, alguém matou alguém, né? Pelo que, assim, o número de homicídios são 50 mil no Brasil, então... Não,
Não tem acidente de trânsito, porque é proibido dirigir 80 km por hora. Resolvido o problema? Claro que não. Tem 70 mil, 60 mil mortes no trânsito no Brasil. Então, você sempre tem uma tomada de decisão, presumivelmente, seja pelo direito, seja pela economia racional. A capacidade civil, penal, processual é isso. A pessoa tem que entender o que está fazendo, senão ela é inimputável, senão ela é incapaz, etc. Você tem que entender, e para poder responder. Então, a economia presume que as pessoas tomam decisões limitadamente racionais, baseadas em custo-benefício, porque, no fundo, a economia defende que as pessoas agem com base nos seus interesses. E os seus interesses não necessariamente são dinheiro. A economia não está nem aí para dinheiro. Dinheiro é apenas moeda, é um referencial de valor. A economia não está preocupada com dinheiro. A economia está preocupada com tomada de decisão. Como que as pessoas valorizam as coisas? O preço é só um referencial de valor. De o que está valendo mais numa determinada sociedade. Estou de máscara, né? No início da pandemia, antes da pandemia, quem que usava máscara cirúrgica? Porque essa máscara é cirúrgica. Quem que usava máscara cirúrgica antes da pandemia? Só o pessoal da saúde, médicos e enfermeiros. Portanto, o mercado... quanto que um advogado, antes da pandemia, atribuía de valor a uma máscara cirúrgica? Nada, zero. Zero, zero. Então, os advogados, zero. Os médicos, 100. Ninguém quer morrer. Na média, chega aquele preço lá. Bom, depois da pandemia, todo mundo precisa de máscara. Bom, então os advogados precisam de máscara, os juízes. Né? Bom, então aquilo passa a ter mais valor, porque a tua vida está de todo mundo. Então aumenta a utilidade. O preço está só referenciando o que as pessoas atribuem valor. Quer dizer, o aeroporto aqui está vazio. Porque quem quer viajar? Só quem é obrigatório viajar de avião, né? Então, não tem opção. Precisamos também manter o sistema aéreo funcionando, etc. Senão, daqui a pouco não dá para levar um médico, não dá para levar um advogado numa audiência que a gente, às vezes, precisa ter o contato com uma autoridade. Às vezes o problema é grave, o cliente precisa disso. Então, é uma teoria de comportamento humano limitadamente racional. Isso, para nós, é muito útil porque a gente consegue, então, perceber a tomada de decisão das pessoas a partir das regras e a gente começa a ver a regra jurídica como estrutura de incentivos para a tomada de decisão das pessoas. E também nos dá uma dimensão consequencialista, quer dizer, o que acontece se eu tomar esse caminho e se eu tomar aquele outro caminho. Então, para um economista e um professor de análise econômica do direito, o que seria esperado se eu tiver uma justiça gratuita, tipo o juizado especial civil, ele é gratuito. De graça, tem um amigo que escreveu um artigo, né, desiste o ditado, e a gente sabe que as expressões populares têm um fundo de verdade. Onde há fumaça, fogo, não existe almoço de graça, que serve aqui para a justiça, porque ela não é de graça, o contribuinte paga. E o esperado é que, se é de graça, muita gente, talvez desnecessariamente, inclusive, acesse um sistema público de distribuição de justiça. Vou dar um dado, estamos em direito constitucional aqui, né, do orçamento público da União. 90 bilhões, bilhões são gastos com justiça. Não pelo salário do juiz, pelo número de processos. Quanto gastamos em saneamento básico? Saneamento básico. Tem coisa mais básica que saneamento? Não chega a 20 bi. E tem gente que é contra a privatização, enfim, da criação de alternativas de mercado de saneamento. Bom era o tempo que a telefonia era pública, né? Que a gente botava, tinha um aparelho de celular na declaração de imposto de renda, isso que é bom. Ou seja, o bom é as pessoas não terem acesso. Bom, e o meu negócio é dado, tá? Meu negócio, eu não gosto de política, quer dizer, todo mundo tem que ter, mas não é isso que eu estou querendo discutir aqui. O meu negócio é política pública baseada em evidências, né? Não só na medicina, né? Eu tenho dito há 15 anos que o direito também tem que ser baseado em evidência, a tomada de decisão. Então, a economia se preocupa com isso, presume uma tomada de decisão racional baseada em custo-benefício, a gente percebe as consequências. Então, qual é a consequência de uma justiça gratuita? Muito processo, um custo muito alto,
E aí, do ponto de vista de tomada de decisão de política pública, aquilo que os economistas e o pessoal de AED de constitucional chama de escolhas trágicas. Porque toda escolha orçamentária é uma escolha trágica, e toda escolha é uma renúncia. Como eu não consigo dar tudo a todos ao mesmo tempo, a gente vai ter que fazer escolhas que, no fundo, são trágicas. Bom, estamos em pandemia, tive esse debate com alguns constitucionalistas, vou gastar todo o dinheiro em saúde. Não dá, porque as crianças ainda têm que ir à escola. Tem que ver quem que eu vou vacinar primeiro, são escolhas trágicas. A tragédia é fruto de uma condição humana, que os gregos já retratavam nas obras literárias, enfim. Seria ótimo que os recursos não fossem escassos e a gente conseguisse dar a todos, mas não tem jeito, porque aí sim, tudo tem custo. Não há justiça de graça, o contribuinte paga. Então, a economia tem essa visão, digamos, de tomada de decisão e de consequências. Então, isso passa a ser muito importante, primeiro porque o ministro Fux é um entusiasta de análise econômica do direito. Então, ele tem livros sobre isso, decisões no Supremo sobre isso. A principal decisão no Supremo sobre isso é o caso Uber, né, onde finalmente o Supremo disse que livre iniciativa é um direito fundamental. Graças a Deus, né? Já pensou se não fosse, né? Então, isso porque a Acemoğlu, né, o Acemoğlu, um economista de origem turca, radicado no MIT, escreve uma obra Por que Nações Fracassam, né? E elas fracassam por apostar contra instituições democráticas na política e instituições de livre mercado na tomada de decisão econômica. E aqui eu não estou discutindo ideologia, é manual de economia. O que é um sistema de mercado? O mercado, primeiro, não é um ente biológico, né? Que acorda de mau humor, Não, o mercado é um espaço público de interação entre pessoas. Então, quem acorda de mau humor são as pessoas. Está uma pandemia, é óbvio que as pessoas vão ficar negativistas, vão ficar, enfim, céticas, etc. São as pessoas. A economia não diz que o mercado é um ente biológico, o Adam Smith nunca falou em mão invisível do Estado dessa maneira, enfim, um pouco sofisticada que ele. Mas o que uma economia de mercado faz, então, é que você deixa a tomada de decisão econômica sobre o que produzir, o que consumir, você deixa para a sociedade. Esse é o manual de economia. Está em oposição, não é capitalismo, socialismo, isso é coisa de ideologia. Economia planificada, o Estado decide o que produzir, o que consumir, e no outro oposto, a sociedade, nas suas interações nesse espaço público. Por isso que eu preciso de um direito fundamental de livre iniciativa para poder entrar nesse espaço público de mercado. Empresas e consumidores têm esse direito fundamental, né? De entrar, os consumidores estão neste espaço de mercado. E é por isso que eu defendo que o direito do consumidor, como o direito concorrencial, são parte do direito econômico regulado lá na ordem econômica da Constituição. Estou tentando focar aqui, Marcelo e Alexandre, na Constituição, né, e tentar derivar aqui consequências. Então, a nossa Constituição, em sua ordem econômica, ela opta por um sistema de mercado. Há um direito fundamental de livre iniciativa. Ainda que não puro, né? Quando eu digo que nós temos um sistema de mercado, ele não é puro. Eu falei, né, que tem um sistema planificado, que o Estado decide o que produzir, o que consumir, e o puro. E nesses dois sistemas ideais ou puros, você tem, como eu brinco, 50 tons de cinza. Você pode ter o Estado produzindo alguma coisa, né? Por que que um sistema de economia planificada dá errado? Por que que é melhor deixar a sociedade decidir o que produzir, o que consumir? Não sei se tiveram oportunidade, se não fica a dica, né? Quando forem visitar Berlim, ali perto do Rio, tem um museu da antiga República Democrática Alemã, que era alemã oriental, né? E ali mostra, assim, o que aconteceu, né, num sistema de economia planificada. O tomador de decisão econômica do que produzir, o que consumir, ele precisava planejar anualmente, ele errava o planejamento, porque o ser humano não consegue tomar decisões de um ano,
porque muita coisa é contingente, muda. Vocês imaginem uma autoridade central de planejamento decidindo quanto de máscaras deverão ser produzidas em 2019, bom, como o histórico dos últimos 10 anos são X mil máscaras, então ano que vem nós vamos produzir em 2020 essas mesmas, essa média. Aí dá uma pandemia, ninguém previa, como é que faria, né? Então, o que no fundo ajustou, pode ver que hoje ninguém está falando em preço abusivo de máscara e álcool gel, né? Alguém ouve falar? Não. Que milagre foi esse? O mesmo milagre, obviamente que eu estou sendo irônico, que trouxe a vacina, né? Na ciência. Não tem milagre nenhum, né? Milagre entra onde, muitas vezes, salvo, claro, o campo da religião, enfim. Eu respeito, mas assim, nessas áreas... é ciência econômica, é microeconomia. Ajustou, é isso que o Adam Smith falava. Então aquelas pessoas, não, o Adam Smith dizia exatamente isso, o preço se ajustou, estava alto, teve novos entrantes, teve um período ali difícil, ainda bem que não tabelamos. Em toda a história do Brasil, tabelamento de preço deu errado. Então nós temos um sistema, a construção de mercado, a tomada de decisão, no fundo, e vou contar mais uma história, que está no livro do Harari, que está longe de ser um liberal, né, clássico, ele tem lá as visões dele, que eu respeito. No livro Homo Deus, ele conta a história do... O Marcelo já conhece a história, mas ele vai ter que ouvir de novo, porque eu acho incrível, né, porque é um cara, digamos assim, de esquerda, contando essa história, para ver o nível onde está a esquerda na Europa, Israel, né, assim, uma outra... Está preocupado com o meio ambiente, mas jamais... Enfim, e ele diz o seguinte, olha, o Gorbachev estava já pensando na perestroika, na abertura, e então decidiu mandar os economistas soviéticos para a Inglaterra, né, fazer uma missão. Eu que já trabalhei em governo, sempre tenho essas missões, pelo menos antes da pandemia. Agora as missões são tudo online. Então os economistas soviéticos foram à Inglaterra, conheceram lá o parlamento, bancos, né, o regulador, etc. E no fim do dia os economistas ingleses perguntam então para os economistas soviéticos, para a gente entender o que é uma economia de mercado versus a planificada. Vocês gostariam de conhecer mais alguma coisa? Aí os economistas soviéticos, sim, nós gostaríamos de conhecer a autoridade central de planejamento do pão. Como assim planejamento do pão? Não é que a gente foi no banco, foi lá e a gente viu que não tem fila na padaria. Então o planejador deve ser muito bom, ele não erra. Aí os economistas ingleses riram, pensaram obviamente no Adam Smith, né? E disseram, olha, não, quem define o quanto de pão vai ser produzido e consumido são os padeiros e os consumidores. Eu falo em Adam Smith, que o Adam Smith dizia, nessa visão econômica, pragmática, né, baseado em custo-benefício e interesse, ele dizia, não é da bondade do padeiro que comeremos o pão, né? O cara está lá para ter lucro, ele vai ter que acordar às 4 da manhã, amassar pão, não é uma vida assim fácil, né? Então, encaminhando aqui para o fim, senhores e senhoras, a análise econômica me dá uma perspectiva de tomada de decisão e me dá uma perspectiva consequencialista. Nós devemos apostar numa estrutura de incentivos sobre tomada de decisão num ambiente político, né? E análise econômica da política democrática, porque as pessoas erram menos do que uma entidade central, e na economia. Toda experiência histórica fala isso. Pô, Luciano, mas a China... Pois é, ninguém sabe o que vai dar a China, né? Porque não é uma democracia como a conhecemos, e eu fui visitar a China, aquilo lá é uma outra civilização. Eu me lembro de um, eu lembro de uma chinesa lá, que falou que só entendeu o Ocidente depois que ela foi no Louvre, porque aí ela conseguiu ver Egito, Grécia, Roma, os pintores renascentistas, o humanismo, aí ela entendeu. E eu só entendi a China depois de ir nos museus chineses. É outra coisa, é outra civilização. Então a gente não dá para pegar a mesma régua. A China não passou por Egito, Grécia, como nós, né? No ideal, que a democracia é um ideal, né? Que a gente deve sempre perseguir como eficiência na economia. A justiça é um ideal, né? Mas a democracia seria o caminho para a gente
chegar. A democracia perfeita, o Churchill já dizia, né? A democracia é o pior dos regimes políticos, excluídos os demais, né? Eu diria, a economia de mercado é o pior dos regimes econômicos, excluídos os demais. O ser humano não conseguiu inventar nada melhor. Isso não é ser liberal, não. Isso é manual de economia e de direito econômico. No Brasil, nós temos ainda assim muita ideologia misturada, né? Porque, para a gente finalizar, ainda a ciência do direito ainda está muito calcada na dogmática jurídica. Então, a ciência, né, eu escrevi uma tese de mestrado e de doutorado sem pesquisa empírica, sem precisar provar, né? Você diz assim, não, fulano de tal disse isso, fulano de tal disse aquilo, então está aqui a minha tese, né? Sim, mas e que as pessoas, como é que elas reagirão a essas normas? Eu lembro de um trabalho que eu fiz quando eu estudei na Inglaterra, que era para falar sobre o sistema brasileiro de regulação da mídia, né? Eu escrevi que a Constituição, porque o fulano disse isso, fulano disse aquilo, o inglês lá, o professor botou no final assim, and so what, né? E daí? Esses caras dizem isso. E que eu quero saber, assim, o que que o tribunal, né? Decisão. Mas eu sou mais assim, filosoficamente ligado ao que o Posner chama de pragmatismo jurídico, que não é análise econômica do direito, é pragmatismo, ou seja, Posner começa com análise econômica do direito e vira um pragmático. E o que que é o pragmatismo? É levar as consequências e os fatos a sério. E eu gostaria de dizer, num canal da OAB, que o que ganha um processo para um advogado é fato, estratégia e prova. Não é doutrina. Eu tinha feito mestrado, trabalhei com um advogado, era mais velho que eu, e ele dizia, Luciano, não perde tempo estudando doutrina, me dá os fatos, a lei, e nós vamos ganhar esse caso. E não é que ele estava certo, né? Eu tinha uma certa arrogância, não, mas ele não conhece. Gente, não é porque eu conheço o último conceito de obrigações na Alemanha que eu vou ganhar um processo, a meu juízo. Eu acho que o que eu preferia que um juiz conhecesse mais os fatos, né? Pense naquele caso daquele juiz de boa fé, que o WhatsApp não estava colaborando, ele falou, derrubou todo o WhatsApp, quer dizer, deixou o país sem comunicação. As autoridades hoje usam o WhatsApp, enfim, quer dizer, qual é o custo-benefício? Qual é a consequência? Então, o que que é o WhatsApp? Né? O que que é fato? Qual é a consequência? Consequência importa. E essa discussão é muito importante, seja pela lei de liberdade econômica, que exige do regulador, graças a Deus, análise de impacto regulatório. Então, para intervir no livre mercado, o Estado tem que se justificar. Acho que é bom a gente ter essa desconfiança do Estado, para nos desviciar, vamos dizer assim. E há esse direito fundamental à livre iniciativa. E por conta da LINDSP, a lei de introdução, artigo 20 e seguintes, eu vejo alguma que diz que o juiz, ao aplicar princípios, as autoridades devem ponderar as consequências. Eu vi os céticos dizendo, ah, Tim, mas você é um entusiasta da LINDSP e da lei de lei de liberdade econômica. Duas leis fadadas ao fracasso que não pegaram. Gente, uma lei demora 10 anos para pegar. Vocês acham que quem ensinava... Eu peguei o início do Código de Defesa do Consumidor, quando a Cláudia voltou da Alemanha, dava as aulas, e eu chegava em casa, meu padrasto tinha estudado na década de 60 direito, eu falava sobre cláusula abusiva, responsabilidade objetiva, dizia, o que é isso? Isso é uma maluquice. Isso não existe. Eu mostrava os livros, não, isso não tem o menor fundamento. Onde é que já se viu alguém responder sem culpa? Isso é uma ofensa à filosofia kantiana, então, porque ele é filósofo, né? Você vai responder sem uma, né, culpa. Então, assim, é muito cedo. Acho que em 10 anos nós vamos ter uma conversa e ver se levar a sério as consequências não passou a ser importante. E aí a gente poderia defender também os precedentes para tomada de decisão. Então, o sistema público de distribuição de justiça precisa de precedentes. Precisa repensar o acesso à justiça gratuito, porque alguém paga e os dados são que, por exemplo, o Juizado Especial em São Paulo, não surpreendentemente, cível, né? Quem acessa são os mais ricos, então os mais ricos tentam pegar um voo, perde a bagagem, entram gratuitamente, quem paga? O cara que não tem dinheiro para nem ter um carro, está na periferia lá. Então, acho que, do ponto de vista de... E aí, direito tributário, que tem esses princípios constitucionais, do ponto de vista de justiça tributária,
parece um pouco injusto. Mas aí é tão difícil fazer uma reforma política, porque a análise econômica de direito constitucional, né, em termos de teoria dos jogos, é muito difícil consertar os interesses dos entes federados para se chegar numa justiça tributária mais eficiente. Né? Eu vejo muito aquele... análise econômica é utilitarista. E daí? Se for, né? Eu defendo utilitarismo, aliás, quem defende são... Eu recomendo um livro, os neurocientistas defendem que, inclusive, é a forma que a gente tem mais racional de resolver problemas morais. Então, utilitarismo tem uma importância, não é uma coisa menor. Né? Não significa alguém que descumpre deveres por aí, que está preocupado com os outros. Eu comecei chamando querido Marcelo, querido Alexandre, agora doutor Fiore, doutor Rolo, obrigado pelo convite, terei de pular para a minha próxima etapa, que é um avião. Eu quero dar os parabéns, professor Luciano, pela sua fala, quero, em nome da OAB do Estado de São Paulo, agradecer o seu empenho em estar aqui conosco, reservou aí alguns minutos no aeroporto para falar com a gente, vai pegar o avião, mas enfim... Mais uma vez, eu quero agradecer o seu empenho em estar conosco e dizer, confessar aqui, Marcelo, que eu fiquei com um gostinho de quero mais. E, portanto, fica a encomenda aí da gente tentar trazer de volta o professor Luciano numa próxima oportunidade, com um pouquinho mais de tempo. Mais uma vez, agradeço, professor, te desejo uma boa viagem e eu devolvo, passo a palavra ao Dr. Marcelo Fiore. Rolo, é impressionante, porque desde que eu comecei a ter aula com o professor Luciano Tim, esse gosto de quero mais acontece todo dia. E a gente tem aula, a gente tem conversas, aulas, né? Que ele abre a agenda dele para a gente conversar na sexta-feira, começa às 10 horas da manhã, em tese deveria acabar meio-dia, e a gente sempre vai para meio-dia, meio-dia e meia. Ele tem que levantar voando por compromisso para almoçar, por outras coisas. É um gosto de quero mais todo dia. Quando ele começa a falar de utilitarismo, de Jeremy Bentham, do maior bem para a maior quantidade de pessoas possível, e o respeito à lei para que você atinja isso, porque não é uma anarquia onde ninguém respeita nada, o tema é apaixonante. Professor Luciano Tim, o meu depoimento público perante os meus amigos da OAB, este assunto mudou a minha vida e a minha visão do direito. Muito obrigado, espero que assim seja para todas as pessoas que estão nos ouvindo, que a gente possa ter uma nova oportunidade de ouvi-lo novamente para continuar esse papo. Muito obrigado, a gratidão imensa pela abertura da tua agenda, pelo teu esforço de estar aqui com a gente numa mesa de aeroporto. Vá pegar teu voo antes que você atrase. Muito obrigado de coração. Gente, obrigado. Boa noite a todas as pessoas. Tchau, tchau. Até já. Rolo, obrigado, amigo. Olha, foi ótimo, Marcelo.